Pessoal, hoje foi o mega culto online. Toda segunda-feira, a Igreja do Evangelho Quadrangular solta o mega culto online. É como se fosse uma reunião para pastores e líderes, membros do ministério. Só que hoje foi gravado na cidade do Pará, na Igreja de Pedreira, a igreja do pastor Josué Benção. Aquela igreja onde o pastor Mário Oliveira jogou o microfone no chão. Pelo contrário, quando ele teve a oportunidade de me criticar... E hoje ele esteve gravando de lá, né, essa mega transmissão aí para todo o Brasil. Só que eu vou deixar os vídeos aqui para você ver, que não foi nada bem recebido lá. Foi recebido por vaias e muitas pessoas pedindo ele para sair dali, colocando nomes pejorativos, enfim, uma vergonha imensa. Eu gostaria que você assistisse. As coisas não andam bem para esse senhor. Presta atenção. Várias vezes eles tiveram que cortar a transmissão por causa do barulho ensurdecedor de vaias. As informações que chegam é que o pastor Mário quer tirar o pastor Lorival a qualquer custo da catedral da família, tá? Eu recebi esses vídeos aí diretamente lá do Pará, tá? Você pode ver que as pessoas estão filmando em várias partes do templo para estar enviando essas informações para a gente, tá bom? Dá uma olhadinha para vocês verem que as coisas não andam nada bem na Quadrangular
E esse senhor, eu acho que ele está tendo um fim que ninguém esperava. E no final, vocês vão ver agora, de forma arrogante, ele vem satirizar o povo. Quando ele sobe, abre os braços e diz, vaia, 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 vaia. Só joga pedra em árvore que dá fruto, ou seja, pode me vaiar que eu sou bom aqui nesse lugar, né? Assista aí. Esse homem não anda nada bem. Esse homem não anda nada bem. Devia ter vergonha na cara. Sai da frente, Satanás! Isso é tudo, pessoal.